Olá, seja bem-vindo. Quero aqui partilhar com você um garimpo de muito tempo, em muitos livros, de uma temática que talvez seja a mais recorrente no humano e na literatura, que são as perdas, que é a morte e as diferentes formas de ler isso e de conseguir atravessar esses momentos que são tão difíceis. Nada melhor do que os poetas, esses que habitam esse entre-espaço entre o real e o invisível. Eles alcançam outras dimensões e eles podem ser nossos guias nessas travessias. Então, eu peço licença para puxar o nosso arquivo das leituras. Desejo a você uma boa viagem. Então, esse programa se chama Adeus com Poesia. É uma leitura de nuances poéticas sobre a finitude, para auxiliar nas travessias de quem vai partir e ficar, aplicáveis a processos de perda, luto, velórios e visitações a pacientes em fase de despedidas. E a inspiração maior é um verso do Drummond, que diz: essa ausência assimilada, ninguém a rouba mais de mim. Poema de Natal, de Vinícius de Moraes. Não há muito o que dizer, uma canção sobre o berço, um verso, talvez de amor, uma prece por quem se vai, mas que essa hora não esqueça e por ela os nossos corações se deixem graves e simples, pois para isso fomos feitos, para a esperança no milagre, para a participação da poesia, para ver a face da morte. De repente, nunca mais esperaremos. Hoje, a noite é jovem, da morte apenas nascemos imensamente. Vinícius de Moraes. Mia Couto diz assim: pequeninura do morto e do vivo. O morto abre a terra, encontra um ventre. O vivo abre a terra, descobre um seio. Poeta moçambicano, conectado com raízes ancestrais. Agora, Drummond, poema Memória. Amar o perdido deixa confundido este coração. Nada pode o ouvido contra o sem sentido apelo do não. As coisas tangíveis tornam-se insensíveis à palma da mão, mas as coisas findas, muito mais que lindas, essas ficarão. Cinzas, amigo de muito tempo, quando morre, leva consigo esse tempo todo. A gente se encolhe no pedacinho muito estreito que nos sobra. Renato Augusto Farias de Carvalho, poeta amigo querido. Apesar de tudo, apesar em tudo, luto, mas persiste a vida. Haikai, da querida Lena Jesus Ponte.
Meu pai não morreu. Ele vive em minha pena. Renasce. Poema. Lena Jesus Ponte. Ai, que o sal da lágrima tempera a maturidade. O sal da saudade. De Lena. Como água, também a ausência não permite o vácuo. Ela se instala mesmo entre as pausas das palavras. Na morte, a ausência ganha mais presença. Bartolomeu Campos de Queiroz, no livro vermelho amargo. A ausência. Por muito tempo achei que ausência é falta e lastimava a ignorante a falta. Hoje não a lastimo, não há falta na ausência. A ausência é um estar em mim e sinto-a branca, tão pegada, conchegada nos meus braços, que rio e danço e invento exclamações alegres, porque a ausência, essa ausência assimilada, ninguém a rouba mais de mim. Drummond. Mia Couto. Flores. Ninguém oferece flores. A flor, em sua fugaz existência, já é oferenda. Talvez alguém de amor se ofereça em flor, mas só a semente oferece flores. Mia Couto. Esses inquietos ventos do Quintana, esses inquietos ventos andarilhos passam e dizem: vamos caminhar. Nós conhecemos misteriosos trilhos, bosques antigos, onde é bom sonhar. E há tantas virgens a sonhar idílios, e tu não vieste sobre a paz lunar beijar os seus entrefechados cílios e as dolorosas bocas a ofegar. Os ventos vêm, batem-me à janela, a tua vida que fizeste dela. E chega a morte, anda, vem dormir. Faz tanto frio e é tão macia a cama, mas toda a longa noite ainda hei de ouvir a inquieta voz do vento que me chama. Esta vida é uma viagem, pena eu estar só de passagem. Leminski. Não discuto com o destino. O que pintar, eu assino. Leminski. Mia Couto. Ânsia. Não me deixem tranquilo, não me guardem sossego. Eu quero a ânsia da onda, o eterno rebentar da espuma. As horas são-me escassas. Dai-me o tempo, ainda que não o mereça, que eu quero ter outra vez idades que nunca tive, para ser sempre eu e a vida, nessa dança desencontrada, como se de corpos tivéssemos trocado para morrer vivendo. Manuel Bandeira. Testamento. O que não tenho e desejo é que melhor me enriquece. Tive uns dinheiros perdidos, tive amores esquecidos, mas no maior desespero rezei, ganhei essa prece. Vi terras da minha terra, por outras terras andei, mas o que ficou marcado no meu olhar fatigado foram terras que inventei. Gosto muito de crianças, não tive um filho de meu. Um filho não foi de jeito, mas trago dentro do peito meu filho que não nasceu. Criou-me desde eu menino para arquiteto meu pai.
Foi-se-me um dia a saúde, fiz-me arquiteto, não pude. Sou poeta menor, perdoai. Não faço versos de guerra, não faço porque não sei. Mas num torpedo suicida darei de bom grado a vida na luta em que não lutei. Sempre. Sou o dono dos tesouros perdidos no fundo do mar. Só o que está perdido é nosso para sempre. Nós só amamos os amigos mortos e só as amadas mortas amam eternamente. Mário Quintana. Minha canoa primeira de menino deslizou pela correnteza dos igapós e o madeirame enluarado poetizou-se do som das aves e da floresta. Os meus remos de rapaz vislumbraram o horizonte, atraídos pela música das águas. Continuo morando no barranco rude, junto às juras que não cumpri. São retalhos daquele sol dos tempos em que parti. Olho o barranco e repito a velha frase. Campo Santo é estrelado de cruzes. Renato Augusto Farias de Carvalho. O olhar. O último olhar do condenado não é nublado sentimentalmente por lágrimas, nem iludido por visões quiméricas. O último olhar do condenado é nítido como uma fotografia. Vê até a pequenina formiga que sobe acaso pelo rude braço do verdugo. Vê o frêmito da última folha no alto daquela árvore e além. Ao olhar do condenado, nada escapa, como ao olhar de Deus. Um, porque é eterno. O outro, porque vai morrer. O olhar do poeta é como o olhar de um condenado, como o olhar de Deus. Mário Quintana. Não me deixe rezar por proteção contra os perigos, mas pelo destemor em enfrentá-los. Não me deixe implorar pelo alívio da dor, mas pela coragem de vencê-la. Não me deixe procurar aliados na batalha da vida, mas a minha própria força. Não me deixe suplicar com temor aflito para ser salvo, mas esperar paciência para merecer a liberdade. Não me permita ser covarde, sentindo sua clemência apenas no meu êxito, mas me deixe sentir a força de sua mão quando eu cair. Tagore, citado pela Kubler-Ross no livro sobre a morte e o morrer. Toda a bibliografia está ao final da leitura. Tão cedo passa tudo quanto passa. Ricardo Reis, heterônimo, de Fernando Pessoa. Tão cedo passa tudo quanto passa. Morre tão jovem ante os deuses quanto morre. Tudo é tão pouco, nada se sabe, tudo se imagina. Circunda-te de rosas, ama, bebe e cala. O mais é nada. Pequenas Epifanias, do Caio Fernando Abreu. Um fragmento do livro. O trem chega e para. Na plataforma você começa a tentar colocar as bagagens dentro dele, mas elas não saem do chão. O trem apita. O trem vai partir. Você percebe que não pode levar nada além de você mesmo e entra no trem. Mas isso que você tenta fazer entrar no trem e que é o seu corpo,
também não pode entrar. Então, você o deixa. Deixa o vulto que entrevejo jogado na estação junto com as bagagens. O trem, então, parte, levando de você algo que nem você nem eu sequer conseguimos entregar. Que descrição, não é? Quintana, pequeno poema após a chuva, frescor agradecido de capim molhado, como alguém que chorou, depois teve a quase envergonhada alegria de ter a vida continuado. Tão bom morrer de amor e continuar vivendo. Quando vier a primavera, Humberto Caeiro, heterônimo de Fernando Pessoa. Quando vier a primavera, se eu já estiver morto, as flores florirão da mesma maneira e as árvores não serão menos verdes que na primavera passada. A realidade não precisa de mim. Sinto uma alegria enorme ao pensar que a minha morte não tem importância nenhuma. Se soubesse que morreria, que amanhã morria e a primavera era depois de amanhã, morreria contente, porque ela era depois de amanhã. Se esse é o seu tempo, quando havia ela de vir, se não no seu tempo? Gosto que tudo seja real e que tudo esteja certo. E gosto porque assim seria, mesmo que eu não gostasse. Por isso, se morrer agora, morro contente. Porque tudo é real e tudo está certo. Aquilo que eu supunha fosse o caminho do inferno está juntado de anjos. Aquilo que suja treva parecia, guarda seu fio de luz. Nesse fio estreito, esticado, feito corda bamba, nos equilibramos todos. Sombrinha erguida bem alto, pé ante pé, bailarinos destemidos do fim desse milênio pairando sobre o abismo. Lá embaixo, uma rede de asas ampara nossa queda. Caio Fernando Abreu, um pequeno fragmento do livro Pequenas Epifanias. Bartolomeu Campos de Queiroz. Há que se morrer como morrem as sempre vivas. Escapar-se de si, sem furtar-se aos olhares alheios. Ser a um tempo, presença e ausência. Está no livro Minerações. Se as portas fecharem novamente diante de ti, dize a ti mesmo que não é a vida que termina, mas apenas a primeira de tuas vidas, e que uma outra está impaciente por começar. Embarca então em um navio, uma cidade te espera. Amin Maalouf. Mas sei que ao mesmo tempo quero e não quero mais me conter. Como na agonia da morte. Alguma coisa na morte quer se libertar e tem, ao mesmo tempo, medo de largar a segurança do corpo. Clarice Lispector. Pequena morte chamam na França a culminação do abraço, que ao quebrarmos faz por juntar-nos, perdendo-nos faz por nos encontrar e acabando conosco nos principia. Pequena morte, dizem, mas grande, muito grande haverá de ser, se ao nos matar, nos nasce. Botão de rosa. Nos recôncavos da vida jaz a morte,
germinando no silêncio. Floresce como um girassol no escuro. De repente vai se abrir. No meio da vida, a morte jaz profundamente viva. Tiago de Mello. Apenas em nascimentos e mortes é que saímos do tempo. A Terra detém sua rotação e as trivialidades com que desperdiçamos as horas caem no chão feito purpurina. Quando uma criança nasce ou uma pessoa morre, o presente se parte ao meio e nos permite espiar durante um instante pela fresta da verdade, monumental, ardente e impassível. Nunca nos sentimos tão autênticos quanto ao beirarmos nossas fronteiras biológicas. Temos a clara consciência de viver algo grandioso. Rosa Monteiro. É dela também o próximo trecho. Está no livro A Ridícula Ideia de Nunca Mais Te Ver. A verdadeira dor é indizível. Se você consegue falar a respeito das suas angústias, está com sorte. Significa que não é nada tão importante. Porque quando a dor cai sobre você sem paliativos, a primeira coisa que ela lhe arranca é a palavra. É provável que você reconheça o que estou dizendo. Talvez já o tenha experimentado, pois o sofrimento é algo muito comum em todas as vidas, assim como a alegria. Falo daquela dor que é tão grande que nem parece nascer de dentro, como se você tivesse sido soterrado por uma avalanche. E está tão enterrada debaixo dessas toneladas de dor pedregosas que não consegue nem falar. Você tem certeza de que ninguém vai ouvir. Sim, é preciso fazer algo com a morte. É preciso fazer algo com os mortos. Depositar flores, falar com eles, dizer que você os ama e que sempre os amou. É melhor dizê-lo em vida, mas, se não, também pode ser depois. Gritar para o mundo, escrever um livro como esse. O livro é A Ridícula Ideia de Nunca Mais Te Ver. A gente não se recupera, se reinventa. Rosa Monteiro. No fio da navalha. Tudo por um fio. Vida é navalha, é sangria desatada, é água a escoar da talha, é suor, é calafrio. Num sopro, tudo se transforma em nada. Se existe a escada, pode haver o tombo. Há o edifício e o escombro, a paz e o assombro. Tudo se baralha, o abadá e a mortalha, o berço e o ataúde, o começo e a finitude. Vanderlino Teixeira Leite Neto. Fiéis escudeiros. Quando acordo envolto em nostalgia, meus mortos vêm estar comigo. Quase em tom de prece, entoam cantigas de acalanto. Sopram em meu ouvido palavras bem antigas. Fazem também afagos para secar meu pranto. Assim meus mortos, mesmo singrando mares de outros portos, zelam por mim. Vanderlino. Cora Coralina. Meu epitáfio. Morta, serei árvore, serei tronco, serei fronde, e minhas raízes enlaçadas às pedras de meu berço são as cordas que brotam de uma lira. Enfeitei de folhas verdes a pedra de meu túmulo num simbolismo de vida vegetal. Não morre aquele que deixou na terra a melodia de seu cântico, na música de seus versos.
Ora, Coralina. Este quarto de enfermo tão deserto de tudo, pois nem livros eu já leio, e a própria vida eu a deixei no meio, como um romance que ficasse aberto. Que me importa este quarto em que desperto, como se despertasse em quarto alheio? Eu olho o céu, imensamente perto, o céu que me descansa como um seio, pois só o céu é que está perto, sim, tão perto e tão amigo que parece um grande olhar azul pousado em mim. A morte deveria ser assim, um céu que pouco a pouco anoitecesse e a gente nem soubesse que era o fim. Querido Mário Quintana, a gente está caminhando para uma finalização. São ciclos, né? Como diz o Manuel de Barros, um fim de mar colore horizontes. Poética. De manhã escureço, de dia tardo, de tarde anoiteço, de noite ardo. A oeste a morte contra quem vivo, do sul cativo, este é meu norte. Outros que contem passo a passo. Eu morro ontem, nasço amanhã, ando onde há espaço. Meu tempo é quando. Vinícius de Moraes. Cânticos. 15º. Não queiras ser, não ambiciones, não marques limites ao teu caminho. A eternidade é muito longa e dentro dela tu te moves eterno. Ser o que vem e o que vai, sem forma, sem termo, como uma grande luz difusa, filha de nenhum sol. Cecília Meirelles. Quarto motivo da rosa. Não te aflijas com a pétala que voa, também é ser deixar de ser assim. Rosa verás só de cinza franzidas, mortas, intactas pelo teu jardim. Eu deixo aroma até nos meus espinhos. Ao longe o vento vai falando de mim. E por perder-me é que vão me lembrando. Por desfolhar-me é que não tenho fim. Cecília Meirelles. Para finalizar, Bia Couto. Os brancos dizem enterrar. Nós dizemos semear os mortos. Somos eternos filhos do chão. Concedemos aos falecidos o que a terra entrega às sementes. Um sono para renascer. Aqui está toda a bibliografia que você pode fotografar, você pode buscar. E eu quero agradecer o seu acolhimento e lembrar ainda uma frase da Adélia Prado, que diz: o que a memória ama fica eterno. Gratidão.